Hoje você vai conhecer um trabalho, uma tese que busca demonstrar como as populações culturalmente diferenciadas, como os povos indígenas, podem participar do desenvolvimento da sociedade dita civilizada e capitalista, preservando a identidade cultural, e que busca cada vez mais o etnodesenvolvimento e a etnosustentabilidade, garantidos pelo recebimento de uma repartição justa e equitativa pela venda de seus produtos, inclusive com a possibilidade de recebimento de royalties. A tese em debate hoje no Academia é da doutora em Direito do Consumidor, Sâmia Rhoges Jordi Barbieri. A relação de consumo sobre os conhecimentos tradicionais associados à biodiversidade através da biopirataria. Tese apresentada à banca examinadora da Universidade Metropolitana de Santos, como exigência parcial para obtenção do título de doutora em Direito do Consumidor. Confira também parte da bibliografia base deste trabalho e as últimas teses e dissertações que estão disponíveis no mercado editorial. Para debater a dissertação, convidamos Andréa Vulcanes, diretora do Brasilcon, Instituto Brasileiro de Política do Consumidor, e Paulo Oliveira Pancararu, advogado indígena e mestre em Direito Econômico e Social pela PUC Paraná. Quero aqui agradecê-los pela presença, por aceitar o convite da TV Justiça para participar do programa Academia de hoje e, de forma não diferente, também agradecer à doutora Sâmia por vir aqui, por aceitar também o nosso convite para apresentar o seu trabalho, que eu já lhe peço, inclusive, então, que faça. Muito obrigada. Eu que agradeço por estar aqui na TV Justiça mais uma vez, agora da dissertação da tese de doutorado. Bom, a gente não chega aqui sozinho. Precisamos de um exército de pessoas. E eu gostaria de fazer uma dedicatória a algumas pessoas muito especiais. Em primeiro lugar, dedico esse trabalho ao grande Criador e à Mãe Terra, que nos alimentam de luz para que possamos chegar e seguir em frente. Aos meus pais, pelo exemplo pleno de amor, e que me ensinaram que a felicidade e o amor podem ser vividos plenamente na vida e transcender até a eternidade. Ao meu marido José Luiz e ao meu filho Nicolas, pelas intensas e intermináveis horas que concederam a esse estudo. Ao professor Ascânio Bottini, pela revisão do meu trabalho. À minha secretária, Dona Maria, que cuida do meu lar. Ao Duda da Unimes, amigo leal de tantos anos. Aos amigos da Comissão Permanente de Assuntos Indígenas da Ordem dos Advogados do Brasil de Mato Grosso do Sul, a qual presido. Aos povos indígenas que me motivam a lutar, em especial aos meus amigos Marcos Terena e Ayrton Krenak, pela amizade e sabedoria. A todas as pessoas que deram o amor necessário para concluir esse trabalho. Em especial ao meu orientador, Dr. Luiz Antônio Risato Nunes, pela grande experiência e por entender a especificidade desse trabalho. Trabalho? Sim. Inicialmente, cumpre salientar que essa tese tem um condão de demonstrar a importância dos conhecimentos tradicionais associados à diversidade, né? Nós temos um enorme patrimônio cultural, que é o saber milenar e da medicina tradicional dos povos indígenas, e nós temos um verdadeiro massacre à sua cultura. Primeiro pela voracidade do capitalismo, né? Hoje em dia, o capitalismo na sua onda verde, né? Mas o capitalismo, desde os tempos do mercantilismo, da Revolução Industrial, fez um verdadeiro massacre à cultura dos povos indígenas da América, né? Nos séculos 15 e 16. E o pano de fundo desse trabalho é exatamente essa teoria, essa base econômica, para dizer da relação de consumo perpetrada quando compramos medicamentos e cosméticos e toda a farmacopeia com os conhecimentos tradicionais associados. Entretanto, nós pagamos às indústrias farmacêuticas os royalties, quando o certo seria o contrário, não é? Quando uma indústria vem faz a extração de um produto da nossa natureza, dos recursos naturais, ela tem um produto, um extrato de uma planta que imediatamente é transmitida em produto para nós. Um exemplo disso são remédios de pressão, são remédios de isquemia, são óleos, são anti-inflamatórios, é o famoso perfume Chanel número 5, que da planta pau rosa é extraído a essência para firmar o perfume, né? Então, são esses exemplos que eu quis mostrar na minha tese e, principalmente, mostrando a grande biodiversidade que nós temos. O Brasil, como país megadiverso,
Tem que ter uma legislação que reconheça a importância e a soberania que nós temos aqui, que são os nossos recursos naturais, né? E o conhecimento tradicional indígena também. O que nós vemos é exatamente a pilhagem, né? O roubo dos nossos recursos naturais, que viram mercadorias patenteadas lá fora, como é o caso do açaí, do cupuaçu, da andiroba, da copaíba e de outros, do pau-rosa, né? E do jambu, que é o botox orgânico. Quando a gente compra um produto, a gente está comprando o botox orgânico, só que ninguém diz que isso é extraído da diversidade do nosso país. Então, a tese tem esse condão de demonstrar a importância de uma legislação específica sui generis para a proteção dos conhecimentos tradicionais e para os recursos naturais e genéticos da nossa biodiversidade, né? O Brasil, como signatário da Convenção da Diversidade Biológica, nascida na ECO 92, e o seu primeiro signatário, tem um compromisso de cumprir e fazer cumprir todos os princípios que estão na Convenção da Diversidade Biológica. É claro que os países ricos mal sequer assinam essa convenção para que possam continuar fazendo a pilhagem dos nossos recursos naturais. Então, nós vemos hoje uma legislação fraca, não específica, que não tutela os direitos dos povos indígenas e da nossa soberania nacional, né? Então, isso é uma questão muito séria e que a gente, pormenorizadamente, a gente atacou. Começamos como base a Constituição Federal de 88 e o regime capitalista, passamos aos princípios constitucionais de proteção ao consumidor, passamos, em seguida, ao conhecimento indígena ou conhecimento tradicional associado à biodiversidade, né? Analisamos a diversidade biológica em países mega diversos e passamos a análise de uma medida provisória que mal sequer trata dessa questão com profundidade. É uma medida provisória que atropelou todo o processo legislativo, como toda medida provisória, né? A 2186 de 2001, e estamos esperando o anteprojeto de lei sobre recursos naturais, né, e conhecimentos tradicionais associados à biodiversidade, né? Falamos também a grande importância do nosso patrimônio material, cultural e material dos povos indígenas, né? E, mais importante que tudo, demonstramos o quanto nós perdemos em milhões e milhões de dólares ou euros com a pilhagem do nosso patrimônio cultural através da biopirataria. Biopirataria é um crime de comercialização dos nossos recursos, que, entretanto, não é um crime ainda tipificado, né? Nós temos a legislação que penaliza o crime à fauna e à flora, mas não temos uma legislação que criminalize especificamente a pilhagem do nosso conhecimento feita através da biopirataria, né? E mostramos mais ainda o grande prejuízo causado pela prática da biopirataria e fizemos o contraponto com a Convenção da Diversidade Biológica. Entendemos que o desenvolvimento do Estado pressupõe o reconhecimento do valor do patrimônio cultural como um bem, né? Nós temos um bem que é dado de forma milenar, intergeracional, de forma ágrafa, que é o conhecimento tradicional. E ele é roubado e é levado para fora do nosso país. E quando nós compramos um remédio com extrato dessas plantas, nós pagamos royalty à indústria farmacêutica, né? Nesse pano de fundo é que a gente fala da relação de consumo perpetrada por essa prática. Bem, daqui um pouquinho nós vamos entrar na fase de debates. Agora nós vamos conferir parte da bibliografia base deste estudo. Os direitos constitucionais dos índios e o direito à diferença, face ao princípio da dignidade da pessoa humana. De Samia Rhodes Jordi Barbieri, editora Almedina. Propriedade Intelectual e Biotecnologia, de Vanessa Iacomini, editora Juruá. Socioambientalismo e Novos Direitos, de Juliana Santilli, publicado pelo Instituto Internacional de Educação do Brasil e pelo Instituto Socioambiental. E agora vamos a um pequeno intervalo e voltaremos em seguida já com o debate. Até já. Hoje no Academia vamos debater uma tese que busca demonstrar como as populações culturalmente diferenciadas, como os povos indígenas, podem participar do desenvolvimento da sociedade dita civilizada e capitalista, preservando a identidade cultural. A tese, a relação de consumo sobre os conhecimentos tradicionais associados à biodiversidade através da biopirataria, é da doutora em Direito do Consumidor, Samia Barbieri.
Os convidados do programa são Andrea Vulcanes, diretora do Brasilcom, Instituto Brasileiro de Política do Consumidor, e Paulo Oliveira Pancararu, advogado indígena e mestre em Direito Econômico e Social pela PUC do Paraná. Antes de iniciarmos o debate, vamos conhecer algumas publicações de teses e dissertações que ganharam o mercado editorial. Reconstruindo liberdade e propriedade na era digital, a experiência do software livre e a tutela dos direitos autorais no ordenamento jurídico constitucional brasileiro. Dissertação de mestrado de Rodrigo Lobo Canali, Biblioteca Digital, UNB. União estável e casamento, a impossibilidade de equiparação à luz dos princípios da igualdade e da liberdade. Dissertação de mestrado de Fernanda Dias Xavier, Biblioteca Digital, UNB. A política de crédito imobiliário na efetivação do direito à moradia, um ensaio de aplicação da análise jurídica da política econômica. Dissertação de mestrado de Rogério Teles Corrêa das Neves, Biblioteca NET, Universia. Bem, para dar início ao nosso debate, convido a doutora Andrea Vulcanes. Queria cumprimentar a todos, especialmente a doutora Sâmia. A tese é muito brilhante, tive a oportunidade e a grande honra de poder ler e ter... estar aqui para poder debater esse assunto que é tão importante, tão inovador, da inclusão dos novos direitos, das culturas, dos povos indígenas, que por tanto tempo, como você bem disse, foram vilipendiados aí pela nossa cultura dita branca. Sâmia, eu queria, aproveitando a robustez da sua tese, eu queria que você nos tratasse um pouquinho, conseguisse nos mostrar um pouquinho desse debate sobre a nova proposta de um projeto de lei ou uma medida provisória que venha substituir a atual 2186, que trata do acesso ao conhecimento tradicional associado. Eu queria que você dissesse o que você pensa sobre uma proposta que envolvesse uma ideia melhor de atendimento a esses direitos e a relação que você coloca na sua tese sobre o consumo desses produtos e desses insumos que vêm do conhecimento tradicional e que o nosso consumidor hoje tem pouquíssimo, se não nenhum, acesso à informação de que são de origem de conhecimento tradicional. Penso que isso deva estar contemplado na norma e queria entender como você pensa que essa norma deveria prever esses direitos e relações de consumidor. Muito obrigado pela sua pergunta, é muito pertinente e a gente leva a reflexão mais uma vez. Nós temos uma medida provisória absolutamente não democrática, uma aberratio iuris, toda medida provisória, a meu ver, é uma aberratio iuris, e temos agora as vias de sair um anteprojeto de lei. A diferença de um para o outro é muito grande, A proteção no anteprojeto de lei é maior, porque ela trata da soberania dos recursos naturais e dos conhecimentos tradicionais, e ela trata também da repartição justa e equitativa dos benefícios da venda desses produtos, E uma coisa muito importante, o consentimento livre, prévio, informado das comunidades ao acesso a essas informações e a esses produtos, Tudo que fosse fazer, tudo que for se fazer a respeito das comunidades, elas devem participar, E isso está na Convenção 69, isso está na Constituição, E isso é parte integrante da especificidade do direito indígena, Um anteprojeto de lei, a meu ver, ele poderia ter uma robustez maior, poderia ser mais amplo, se houvesse debate com a sociedade, com as organizações e as lideranças indígenas, se tivessem audiências públicas com os movimentos sociais. Eu acho que uma lei vindo dos movimentos sociais é uma lei, como diz o brasileiro, uma lei que pega, Então, nós temos um anteprojeto de lei que ele é melhor, Inclusive, ele tem uma contribuição para o desenvolvimento econômico, ele tem um fundo para essa repartição de benefícios, mas a gente pergunta, como vai ser essa paridade? 50% para o Estado Nacional e 50% para as comunidades, como seria essa divisão? Como seria o justo, E outra, as comunidades e as lideranças indígenas participam desse comitê de gestão, Ligado ao Ministério do Meio Ambiente, Essa é a questão. Então, eu acho que uma lei amplamente divulgada nos meios de comunicação, para as lideranças indígenas, para os movimentos sociais,
para instituições como a COPAI, que é a Comissão Permanente de Assuntos Indígenas, a que eu presido no Mato Grosso Sul, para poder falar sobre isso, o Ministério Público Federal, o Ministério Público do Trabalho. Eu acho que isso é muito importante, né? Uma lei que venha do bojo da sociedade, realmente é uma lei que pega. Agora, a comunidade, as pessoas não sabem, não é? Foi objeto de um relatório da ONU, James Anais esteve no Brasil para falar sobre a questão, como é visto o direito indígena, né? E é uma questão vista de forma pejorativa, não há uma verdade, né, dita sobre esses produtos, né? Existe muita falácia, mas não se diz, muitas empresas falam, esse produto é da diversidade cultural. Não é da diversidade cultural, esse produto vem do conhecimento tradicional associado à diversidade, né? Esse produto vem de uma cultura milenar intergeracional de muitas gerações, de muitos anos. Essa cultura é ágrafa e oral, é uma cultura vastíssima, né? Vem uma empresa, pega o extrato de uma planta, eleva e traz comercializado e nós ainda pagamos royalties. Você imagine quantos milhões de reais em pesquisa se é economizado com conhecimento tradicional das comunidades, né? É claro que também existem exemplos que deram certo, como no Alto Solimões, né? O André Baniwa, né, tem exemplos de parceria com algumas empresas que fazem escolas mostrando o que é o direito indígena, ensinando alguns ofícios aos indígenas, né? Pode haver uma troca, né? A gente está numa sociedade capitalista e de massa, estandartizada, mas a gente pode fazer uma parceria. Por exemplo, no estado do Mato Grosso, onde eu resido, nós vivemos uma verdadeira barbárie. Nós vivemos um apartheid social, um verdadeiro nazismo, onde as comunidades indígenas são mortas, as suas lideranças são mortas. As crianças estão atacadas do ônibus escolar por coquetel Molotov. A morte entre fazendeiros e índios, né? Então, tudo isso é uma situação premente que a sociedade não sabe. E esse relatório do James Anaya vem dizer isso, né? A mídia trata de uma forma que desconhece a realidade dos povos indígenas. A cultura jurídica desconhece o direito indígena. Por isso, como um projeto nosso também, como presidente da Comissão Permanente de Assuntos Indígenas, nós também estamos fazendo reuniões com coordenadores dos cursos de direito para entender a especificidade do direito indígena. Hoje, o aluno que faz direito, que é concurseiro, se ele quiser passar para procurador da República ou para diplomata, ele tem que estudar direito indígena. Outros concursos também já têm o direito indígena. Por exemplo, no judiciário, no nosso estado, muitas pessoas não entendem que o indígena tem o direito à semi-liberdade, dependendo do seu grau de adaptabilidade ou não à sociedade nacional envolvente, né? Muitos juízes julgam o estupro presumido quando isso é uma prática antropológica de determinada etnia, né? Então, tudo isso nos faz crer que nós precisamos estudar o direito indígena, a sua especificidade, saber que do conhecimento indígena vem todos os produtos que nós consumimos, né? Muitas pessoas dizem, os remédios, eles são sintéticos. Não. 400% do que a gente compra dos remédios vem puramente do extrato da planta, retirada do conhecimento ancestral e milenar e da medicina tradicional também. E é importante que se diga também que se houvesse uma parceria no estado de Mato Grosso do Sul, por exemplo, entre fazendeiros, entre o estado do Mato Grosso e a União, poderíamos vender um produto com um selo de qualidade verde. Nós não estamos na era do capitalismo verde, capitalismo orgânico, então por que não fazer uma parceria, não é? Para que o produto que saia de lá, diga, esse produto não tem sangue, não tem morte de liderança, é um produto orgânico usado no uso e manejo do solo, não é? Porque o indígena, quando ele usa o solo, ele não degrada, ele não usa agrotóxico, né? Então, a gente pode fazer isso também. Então, isso que eu penso, uma nova visão do direito indígena através do estudo. E essa é a minha função aqui. Doutor Paulo Pancararu. Doutora Sâmia, é um prazer, uma honra participar desse debate. É um estudo bastante aprofundado sobre vários temas, que parte da proteção da dignidade da pessoa humana, direito constitucional, relações de mercado, povos indígenas. Enfim, tem aí um material bastante amplo para o estudante, profissional de direito e de outras áreas que estejam interessados em compreender melhor as questões indígenas e o direito positivo.
A senhora mencionou algumas vezes a questão do mercado verde. Eu estava, ao longo da leitura, querendo conhecer seu posicionamento sobre o mercado verde, questões de mercado justo, e parece-me que a sua tese ela vai um pouco nessa linha, porque possibilita várias leituras. Primeiro, quando você menciona que há um desenvolvimento e que os povos indígenas podem participar. Então, isso supera uma questão que diz que algumas pessoas pensam, alguns setores da política imaginam, que os povos indígenas são empecilhos para o desenvolvimento econômico. Então, com a sua tese, isso é superado. E outra questão é que os povos indígenas também podem ter uma atuação ativa, aliás, como já o fazem. O que é necessário é reconhecer e valorizar essa participação indígena no mercado. Então, hoje, sabemos que um dos princípios, você mencionou muito bem, é a consulta dos povos indígenas em relação a qualquer projeto que os coloque no mercado, e também a repartição dos benefícios. Eu gostaria de ouvir mais comentários seus sobre a consulta, como deve ser o procedimento de consulta aos povos indígenas e a repartição de riquezas. Obrigado. Muito obrigado pela pergunta, doutor Paulo. É uma honra estar com você de novo, num novo momento agora da tese, né? E dizer que a tese realmente ela é muito farta. Ela trata, eu acredito que o direito não seja estanque, todo direito é interrelacional, né? E a gente tem que transitar por várias áreas. Aliás, nós estamos na internacionalização e na coletivização de direitos. Nada melhor do que tratar de um direito emergente como direito indígena em todos os âmbitos, né? Para que a sociedade saiba, e o estudante do direito também, que a cultura indígena vem da antropologia, vem da sociologia, vem da psicologia, quando a gente sabe que a gente deve se colocar no lugar do outro para entender um pouco da cultura indígena, saber que a cultura indígena é identidade nacional, né? É memória, são os habitantes originários da nossa terra, né? É muito importante o senhor falar isso, para que os nossos estudantes saibam que o estudo do direito indígena é muito sério. A gente tem que se aprofundar em todas as áreas humanas. E aí nos mostra o quanto é importante o aluno ter esse conhecimento, não é? Nós não somos meros repetidores de leis, nós temos que saber questionar e indagar. Gostei muito da sua pergunta quando fala também da falácia que o índio, ele impede o desenvolvimento. Isso é uma das maiores mentiras, não é? Se a gente trata do direito indígena, a gente deve inseri-lo dentro do meio ambiente, dentro do princípio da dignidade da pessoa humana, porque onde tem o indígena, existe o ecossistema. Por quê? Porque a visão do indígena ela é totalmente diferenciada. O indígena, quando ele vê uma terra, ele se sente como parte integrante da Pachamama, né? Ela vê a terra como um ente espiritual. E participando da terra como um ente espiritual, fazendo parte dela, ele jamais pode degradá-la, não é? Por isso, usa o manejo do solo de uma forma que faça a terra descansar, que não use agrotóxico, né? É uma outra visão. O capitalista, quando vê uma terra, o que eu posso produzir, não é? A sociedade, ela não se vê nem multi, nem pluriétnica, né? A sociedade só vê a forma de desenvolvimento através da sociedade de consumo, né? E uma visão utilitarista e etnocêntrica, quer dizer, o que o índio pode dar para mim? Ele só serve na medida que ele tem que me servir, eu tenho que explorá-lo, né? Isso é muito importante também a gente colocar. E a tese, ela gravita em várias áreas mesmo, para que a gente possa refletir. No tocante à consulta livre, prévia e informada, isso é um tema que está na ordem do dia, né? Até por conta da usina de Belo Monte, que, pelo parecer do presidente do Supremo, vai ser retomada, né? E qual foi o argumento para que se parasse a obra, né? O Tribunal Regional Federal suspendeu a execução da usina de Belo Monte. Qual foi o argumento? Exatamente, não houve a obediência ao princípio da consulta livre, prévia e informada. O que se faz muito na sociedade capitalista, dita de civilizada, com índio, é fazer uma coisa chamada anuência prévia. Olha, aqui nós estamos lidando 1000 casas populares, aqui que vocês vão viver. Isso não é consulta livre para informar. Isso é anuência, né? A gente está anuindo aos povos indígenas que política que deve ser feita. Mas isso fere de morte ao princípio
do direito indígena, que é da autodeterminação. A autodeterminação é o direito de livre escolha do indígena, do que ele quer fazer da sua vida social, econômica, cultural, né? Do seu patrimônio cultural. Então, essa consulta ela deve ser muito ampla. A democracia dá trabalho, mas ela é muito benéfica. Então, a gente tem que ouvir todas as partes, todas as lideranças, ter cuidado para que nenhuma liderança seja cooptada pelo capitalismo. Também é uma coisa muito interessante, não é? O poder econômico, ele vai em cima das pessoas para cooptar, né? Então, a gente tem que ter em mente todos os princípios do direito indígena e, sobremaneira, o princípio da autodeterminação e ao princípio da dignidade da pessoa humana, né? Eu acho que essa consulta é valiosíssima sob todos os aspectos e a sociedade não entende dessa maneira, né? Ela cria políticas públicas para o indígena sem a oitiva dos indígenas. Na nossa cidade, nós temos o Conselho Municipal de Direito e Defesa Indígena e que tem uma paridade, tem as etnias, as lideranças e a paridade com o poder público. Para ouvir dos povos indígenas e das suas diversas etnias, quais são as políticas públicas que eles querem? Isso é ouvi-los, isso é consulta livre e prévia informada, né? Agora, no caráter do anteprojeto de lei, é uma consulta muito ampla, porque quantas etnias nós temos? Segundo o último censo do IBGE de 2010, nós temos mais de 300 etnias, com mais de 300 idiomas. Quer dizer, é um trabalho hercúleo, sim, mas ele deve ser feito. E é muito nobre esse trabalho, se a gente quer respeitar realmente os direitos humanos de povos indígenas. Bem, eu quero aqui agradecer a doutora Sâmia. Eu acho que aí fica bem evidente quando o próprio Renato Russo diz, né, no seu Ouro, né, no trecho de uma música Índios, que é quem me dera ao menos uma vez ter de volta todo o ouro que entreguei a quem conseguiu me convencer, que era prova de amizade. Esse ouro talvez pode ser incluso aí justamente essa parte, essa cultura, não apenas o ouro material, mas a própria cultura, né? É, de que descobriram, mas quando chegaram a um lugar e tem alguém, não sei se é bem uma descoberta, né? Mas fica por aqui o nosso Academia de hoje. Quero agradecer à doutora Andréa, muito obrigado. Leve o nosso abraço fraterno a todos lá do Brasil, como também ao Paulo Pancararu, que também leve o nosso abraço fraterno a todos lá da comunidade indígena Pancararu em Pernambuco. Pernambuco. Ok. E também a doutora Sâmia, que leva o nosso abraço a todos lá do Mato Grosso do Sul. É, lembro que você também pode participar do programa. Para isso é fácil, basta enviar o currículo com o título do seu trabalho para o endereço academia@stf.jus.br. Você também pode participar pelo mesmo endereço, enviando aí a sua sugestão para o programa, sugestão inclusive de algum trabalho que você, de alguém que você conheça ou algum trabalho que você se identificou e viu que tem uma qualidade que possa ser debatido aqui no Academia. Obrigado e até o próximo encontro.